Bom dia. Porque vocês não sabem do lixo ocidental, não precisam mais temer, não precisam da solidão. Todo dia é dia de viver, porque você não verá meu lado se dar. Não precisa medo, não, não precisa da timidez. Todo dia é dia de viver. Eu sou da América do Sul. Quem que souber, canta. Eu sei, vocês não vão saber, mas agora eu sou cowboy. Sou do ouro, eu sou vocês. Sou do mundo, sou Minas Gerais. Eu sou da América do Sul. Sei, vocês não vão saber, mas agora sou cowboy. Sou do ouro, eu sou vocês. Sou do mundo, sou Minas Gerais. Não quero falar e rimar até virar pelo avesso a poesia da bom dia, mas mora noutro endereço. A que se fala é da alma e das coisas interditas, entreouvidas nas pedras, na poeira de osso, na carne de pescoço, no ínfimo colosso, nas cenas cruas de dentro dos olhos. Aqui se embedam de nada o soldado, o gnomo e a fada, o gentil, a pudica e a safada poesia, esta enguia melando a praia, deixando rastro de lesma, umidade e bolor. Na fogueira, essa morena rodando a saia, arrimo da rima calculada, retrato borrado do ser, encantado de puro amor, sem selo, sem gesso, sem preço. E quem quiser, que volte ao começo. Juntem meus pedaços na lata, de cada cova dos olhos flores de prata. Espalhem minhas cinzas ao vento. Só meu amor deixem sol no solitário relento. Ou podem contar outra história. Era uma vez um poeta que nunca perdeu a memória. A insegurança é uma viola que trasteja, me devora, me atrapalha, me rasteja. Não a tocaria, jogaria fora, não fosse ela meu bolo com cereja. Luminosa manhã, minha diva, minha lira, minha febre terçã, voz de vago e antegoso, enquanto enfio minha faca na maçã. A cidade fala em tom eloquente, cada um por si, eu contra todos. Talvez ainda resista algum coração penitente. A parede me devora. Não vejo a hora de pegar o carro, ir lá fora, provocar um acidente. De dia invento manias, de noite calculo avarias, acendo na tela da vida a cara da raiva. No pior dos sonos, os sonhos não apodrecem como fazem seus donos. O grito, mudo de tão aflito, atinge o infinito, mas ao indiferente ouvido, passa corrido, distante balido de animal abatido. E
Enquanto isso, bucólica, tensas cordas cortam a suave redondez dos morros. Telégrafos riscam palavras entre bananeiras. Na velha casa, o velho pensa: por que fiquei tão conformado? Por que fiquei tão deformado? Alheio das guerras e seus intervalos, talvez aprenda a ler segredos na calma musculatura dos cavalos. Obrigado pela presença de todos. Eu sou Márcio Borges, esses são meus filhos, Gabriel Borges, violão e canto, e Helena Borges, declamação e canto. Mulher da vida, minha irmã, de todos os tempos, de todos os povos, de todas as latitudes. Ela vem do fundo imemorial das idades e carrega a carga pesada dos mais torpes sinônimos, apelidos e apodos. Mulher da zona, mulher da rua, mulher perdida, mulher à toa. Mulher da vida, minha irmã, pisadas, espezinhadas, ameaçadas, desprotegidas e exploradas, ignoradas da lei, da justiça e do direito, necessárias fisiologicamente, sobreviventes, possuídas e infamadas sempre por aqueles que um dia as lançaram na vida, marcadas, contaminadas, escorchadas, discriminadas. Nenhum direito lhes assiste, nenhum estatuto ou normas protege. Sobrevivem como erva cativa dos caminhos, pisadas, maltratadas e renascidas. Flor sombria, sementeira espinhal, gerada nos viveiros da miséria, da pobreza e do abandono, enraizada em todos os quadrantes da terra. Um dia, numa cidade longínqua, essa mulher corria, perseguida pelos homens que a tinham maculado. Aflita, ouvindo o tropel dos perseguidores e o sibilo das pedras, ela encontrou-se com a justiça. A justiça estendeu sua destra poderosa e lançou o répto milenar: aquele que estiver sem pecado, atire a primeira pedra. As pedras caíram, os cobradores deram as costas. O justo falou, então, a palavra de equidade: ninguém te condenou, mulher, nem eu te condeno. A justiça pesou a falta pelo peso do sacrifício, e este excedeu aquela. Vilipendiada, esmagada, possuída e enxovalhada, ela é a muralha que há milênios detém as urgências brutais do homem, para que na sociedade possam coexistir a inocência, a castidade e a virtude. Na fragilidade de sua carne imaculada, esbarra a exigência impiedosa do macho. Sem cobertura de leis e sem proteção legal, ela atravessa a vida ultrajada, imprescindível, pisoteada, explorada. Nem a sociedade dispensa, nem lhes reconhece direito, nem lhes dá proteção. E quem já alcançou o ideal dessa mulher? Que um homem a tome pela mão, a levante e diga: minha companheira, mulher da vida, minha irmã, no fim dos tempos, no dia da grande justiça, do grande juiz, serás remida e lavada de toda a condenação. E o juiz da grande justiça a vestirá de branco, em novo batismo de purificação. Limpará as máculas de sua vida humilhada e sacrificada, para que a família humana possa subsistir sempre. Estrutura sólida e indestrutível da sociedade, de todos os povos, de todos os tempos. Mulher da vida, minha irmã, declarou-lhe Jesus: em verdade, vos digo que publicanos e meretrizes vos precedem no reino de Deus. Cora Coralina. Yeah.
sombra na floresta, tem a luz do coração. Tem água, tem águia, tem aquela imensidão. Tem sombra na floresta, tem a luz do coração. Tem água, tem águia, tem aquela imensidão. Tem sombra da floresta, tem a luz do coração. Sou filha da terra. Venho do velho português e da senhora Tupiniquim, com o mundo ainda em guerra. Descendo do povo quilombola, de torturados e torturadores. Antepassados padeceram na senzala. No terreiro, rufam os tambores. Eles voltam e oferecem proteção. Eu me firmo no exemplo do seu perdão. Vovó velha me ensinou o que é de fato a escravidão. É orgulho, julgamento, inveja e olhão. Sentimentos destrutivos que aprisionam a alma. Torna-se escrava porque perde a calma. Poema de Helena Borges. Essa é uma tradução livre que eu fiz num poema do Stéphane Mallarmé, que é um dos grandes poetas aí da história da humanidade, e ele fez uma homenagem ao Edgar Allan Poe, um escritor, né, americano que inventou o gênero do terror, né, das histórias de terror. Foi um escritor genial, porém muito macabro, né, muito... Ele tinha uma personalidade muito doentia. E o Stéphane Mallarmé escreveu esse poema para ele, como homenagem, né, a ele, pela voz tão estranha que ele tinha, que não foi reconhecida pelo mundo na época que ele existiu, que ele escreveu os contos dele maravilhosos e fantásticos, né? O poema O Corvo, aquelas histórias, né? Então, o Mallarmé disse um poema em francês, eu fiz uma tradução livre, que diz o seguinte: tal como em si mesmo, enfim, a eternidade o torna, o poeta desafia com seu gládio nu, seu século espantado de não ter sabido que a morte triunfava naquela voz estranha. Eles, com o vil sobressalto da hidra, ouvindo outrora o anjo doar um sentido mais claro às palavras da tribo, proclamaram muito alto o sortilégio bebido num fluxo sem honra de qualquer negra mistura. O solo e a nuvem hostis, ó aflição, se nossa ideia disso não esculpir um baixo relevo em que o túmulo de Pou resplandecente se orne, calmo bloco decaído de um desastre obscuro, perdão, que este granito, ao menos, sirva de fronteira aos negros voos da blasfêmia esparsos no futuro. Algo acontecendo. Vamos? És menina do astro sol, és rainha do mundo mar, teu luzeiro me faz cantar. Tão estrelada, o teu manto
és tão linda, ó minha terra, consagrada em teu girar. Navegante das solidões, no espaço a nos levar. Nave mãe, o nosso lar, terra, terra, és tão delicada. Os teus homens não têm juízo, esquecerão tão grande amor. Ofereces os teus tesouros, mas ninguém dá o teu valor. Terra, terra, eu sou teu filho, como as plantas e os animais. Estrelada, de Milton Nascimento e Márcio Borges. E eu que a levei ao Rio pensando que era donzela, porém já tinha marido. Fui na noite de Santiago e quase por compromisso. Os lampiões se apagaram e acenderam-se os grilos. Nas derradeiras esquinas toquei seus peitos dormidos, que para mim logo se abriram como ramos de jacintos. A goma de sua nágua soava no meu ouvido como uma peça de seda lacerada por 10 facas. Sem luz de prata nas copas, as árvores ficam crescidas e um horizonte de cães ladra lá longe do rio. Passadas as sarçamoras, os juncos e os espinheiros, por debaixo da folhagem fiz um leito sobre o limo. Minha gravata tirei, ela tirou o vestido. Eu, o cinturão com revólver, ela seus 4 corpetes. Nem nardos, nem caracóis têm uma cutis tão fina, nem os cristais ao luar resplandecem com tal brilho. Suas coxas me fugiam como peixes surpreendidos, metade cheia de lume, metade cheia de frio. Percorri naquela noite o mais belo dos caminhos, montado em potra de nácar, sem bridas e sem estribos. Dizer não quero, homem sendo, as coisas que ela me disse. A luz do entendimento me faz ser muito comedido. Suja de beijos e areia, trouxe-a comigo do rio. A aragem travava luta com as espadas dos lírios. Portei-me como quem sou, como um cigano legítimo. Uma cesta de costura dele de raso paliço. E não quis enamorar-me, porque tendo ela marido, me disse que era donzela quando eu a levava ao rio. Federico Garcia Lorca, romanceiro gitano. Noite chegou outra vez, de novo na esquina os homens estão, todos se acham mortais, dividem a noite, a lua e até solidão. Nesse clube a gente sozinha se vê pela última vez, à espera do dia, naquela calçada, fugindo pra outro lugar. Perto da noite estou, o rumo encontro na
nas pedras encontro de vez. Um grande país eu espero, espero do fundo da noite chegar. Mas agora eu quero tomar suas mãos, vou buscá-lo onde for. Vem até a esquina, você não conhece o futuro que tenho nas mãos. Agora as portas vão todas se fechar. Se abram ao negro do mundo lunar, mas eu não me acho perdido. Do fundo da noite partiu minha voz. Já é hora do corpo vencer amanhã. Outro dia já vem e a vida se cansa na esquina, fugindo, fugindo pra outro lugar. As portas vão todas se fechar. No claro do dia, o novo encontrarei. E no curral del rei, janelas se abram ao negro do mundo lunar. Mas eu não me acho perdido. Do fundo da noite partiu minha voz. Já é hora do corpo vencer amanhã. Outro dia já vem e a vida se cansa na esquina, fugindo, fugindo pra outro lugar. Pra outro lugar. Essa música, né, na verdade, ela deu início a uma história que acabou ficando bastante conhecida, né, pela vida afora. Aí. Essa música se chama Clube da Esquina e foi a música que eu compus com o Lô, meu irmão, e com o Milton Nascimento, e que acabou vindo a batizar o nosso movimento. Né? Então, nós estamos falando aqui um monte de poemas, né, eles são da minha autoria, tem um da Helena, algumas traduções que eu fiz de poemas que tiveram influência muito grande na nossa vida, né? Na vida do Ronaldo Bastos, do Fernando Brandt, Murilo Antunes, que fomos os autores das palavras que esse pessoal aí cantou, né? Nessa história conhecida como Clube da Esquina. Um desses poemas é um dos poemas que a gente mais gostava, porque na nossa época ali da juventude, né? Aquela movimento estudantil, na boca das mãos, na boca que me beija, no corpo dos meus próximos, que freme, a cor das minhas repúblicas, vermelha, deve estar sempre acesa. Eu não amo o amor de Paris, cadelinhas de seda que se enfeitem em vão. Espreguiço-me e vou dormir como quem diz tubô aos cães raivosos da paixão. Na estatura, só você me ombreia. Fique, pois, sobrancelha a sobrancelha a meu lado, deixa que eu faça alarde como homem da grandeza da tarde. 5 horas, e a partir de agora, o pinheiral humano espesso amaina, esmorece a cidade e sua faina. Ouço apenas a discussão dos apitos dos trens para Barcelona, ríspidos. No céu negro, raios piscam passos, um trovão de impropérios. No drama dos espaços, nuvens de tempestade, não. A simples sanha do ciúme que remove montanhas. Não creia nessa estulta argila dos vocábulos. Que este tumulto não te cause susto. Hei de frear, hei de domar o impulso de um sentimento de rebentos fidalgos.
A sarna da paixão pode cair em crostas, mas a alegria, esta não se esgota. Quero cantá-la como quem conversa longamente, singelamente em versos. Ciúmes, esposas, lágrimas, se danem, como um veículo com suas vistas congestas. Não é por mim que tenho ciúmes, antes me enciumo pela Rússia soviética. Eu vi os remendos sob as costas que a tísica lambia suspirando. E então, a culpa não é nossa, 100 milhões andavam definhando. Hoje, para esses, nossa afeição mais terna. Nem todos se corrigem com esporte, mas em Moscou serão úteis criaturas com teu porte. Falta-nos também gente de longas pernas. Para isso, em meio à febre e em meio ao tifo, você andou com essas pernas altivas para entregá-las numa ceia furtiva às carícias dos empresários petrolíferos? Pare de cismar, olhos sem rumo, pestanejando sob os arcos a prumo. Venha cá para o meu abraço cruzado dos meus grandes braços desajeitados. Você não quer? Hiberne então à parte. No rol dos vilipêndios, marquemos mais um X. De qualquer modo, um dia vou tomar-te, sozinha ou com a cidade de Paris. Carta a Tatiana Yakovleva, escrita por Vladimir Mayakovsky em 1928, em plena época da Revolução Soviética. Tradução de Boris Schneiderman. E, na verdade, o Mayakovsky, ele foi um grande poeta da Revolução, né, um visionário, um sonhador. E ele era namorado da Tatiana Yakovleva. E aí a Revolução Soviética deu certo e eles foram, ela foi nomeada embaixatriz, né, embaixadora da Revolução em Paris. Só que Paris é difícil de segurar, né? Ela foi lá ficando para Paris, esqueceu de Revolução, esqueceu de tudo e lá ficou, né? Aí ele largou, ele nunca mais voltou para a Rússia. Aí um belo dia ele escreveu essa carta revoltada, né? Você vê que ainda bem naquele calor assim da Revolução, falando da paixão vermelha da Rússia Soviética, mas de qualquer forma é um documento histórico espetacular, né? Para isso, em meio à febre e em meio ao tifo, você andou com essas pernas altivas, porque ela tinha participado da Revolução com ele, né? Andando na neve. Ela era médica, né? Para entregá-la numa ceia furtiva às carícias de empresários petrolíferos. Pare de cismar, olhos sem prumo. Não, olhos sem rumo, pestanejando sobre arcos a prumos, arcos, né, de Paris. Venha cá para o meu abraço cruzado, dos meus grandes braços desajeitados. Você não quer? Hiberne então à parte. No rol dos vilipêndios, marquemos mais um X. De qualquer modo, um dia vou tomar-te sozinho com a cidade de Paris. Quer dizer, ele ainda estava confiante, achando que a Revolução ia ser internacional, etc. Né? Esse, eu gosto de falar esse poema porque ele teve muita influência, sabe? O Mayakovsky teve muita influência na nossa juventude, que inclusive nos motivou a escrever, né? Inclusive nos motivou a escrever canções como essa, Gabriel, que nós vamos mostrar agora. Vocês podem cantar se quiser. Pode, não paga não. Chamava estrada, viagem de ventania. Me lembro se olhou pra trás ao primeiro passo, aço, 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 aço. Porque se chamavam homens, também se chamavam sonhos. Sonhos não envelhecem.
se vai mais um dia. E basta contar com o passo, e basta contar consigo, que a chama não tem pavio. Canção e o coração na curva de um rio, comercial. Cadê o produto em si? Amor penetrou todo em mim, como mel mergulhado em água, como um odor que penetra temperos,
Quando se mistura suco de não sei o que dentro de não sei o que, porque são fragmentos, né? No entanto, corres a buscar tua irmã como corcel no campo de batalha, como rola o guerreiro ao longo dos raios de suas rodas, pois o céu fez de teu amor tal como o avanço da chama na palha e do desejo ríspido mergulho de um falcão. Olha que imagens lindas, né? O desejo como o ríspido mergulho de um falcão. Isso é escrito 2000 anos antes do Cristo. Perturbada a condição do meu poço, a boca da minha irmã é um botão de rosa. Seu peito é um perfume, seu braço é um ramo de alguma fruta, de alguma flor que não tem um nome, que oferece um assento de desilusão. Sua face é uma armadilha de madeira. Eu sou um ganso selvagem, uma caça. Meu olho está em teu cabelo, isca sob a armadilha para me pegar. E por aí vai. Enorme um poema, mas não é lindo? É impressionante. E aí ele termina assim, né? Nele estão as plantas, Tahati. Tomo tuas guirlandas quando chegas... E primeiro é ele falando, é um dueto. Primeiro ele fala e aí ela fala. Tem essa coisa inovadora também, que é um poema em duas vozes. A primeira voz que eu falei foi a voz masculina. Agora ela fala assim. Nele estão as plantas, Tahati. Tal como tu, tomo tuas guirlandas quando chegas bêbado em casa e quando estás deitado em tua cama, quando toco teus pés e as crianças estão em nosso leito. Levanto-me e amanhã me alegra. Tua proximidade é para mim saúde e força. É muito lindo. Tá aqui, eu vou sortear ele. Tem um número aqui, 3. Valeu. Bom, gente, então vamos aqui, né, chegando para o final da nossa conversa. E eu queria que também cantar uma música que todo mundo conhece. Que bacaninha. Que é uma música minha do Lu, gravada pelo Milton, depois o Lu também gravou. Eu acho que essa todo mundo praticamente conhece também, não sei. Transformar o Ribeirão em braços de mar, você vai ter que encontrar aonde nasce a fonte do ser e perceber meu coração bater mais forte só por você. O mundo lá sempre a rodar, em cima dele tudo vale. Quem sabe isso quer dizer amor. Estrada de fazer o sonho acontecer.
Muito obrigado, é isso aí, tchau, até a próxima.